Deixe apagar a lamparina. Não dê ouvido à proposta do mal. E vista os teus lábios de justiça e os teus ouvidos contra Belial. Desperta, abandono o comodismo. Exale o bom perfume da unção. Reflita o brilho da glória de Cristo. Seja diferente, não mais um na multidão. Porque no mundo corrupto e temperado pelas trevas, onde o sangue dos humildes se derrama sobre a terra, é necessário acender a luz da salvação, anunciar o evangelho para esta geração.